Dispara, o lançamento é bom para o Fernandinho. Tem espaço para fazer o cruzamento. Vem o lateral do time do Brasiliense. Fez o cruzamento, vem outra na cabeça do Romário. Romário colado com o meio do gramado pela sua meia direita. Câmbio de ataque de perna canhota. Inversão pela esquerda com o Fernandinho. Liberdade total para a equipe do Brasil. Você vai pintar o cruzamento. Suspendeu para dentro da grande área. Kiko caiu no segundo. Zé Love na trave. 23-1 para a equipe do Brasiliense. 31 minutos. Vamos chegando a 32 nessa segunda parte. Lá vem Fernandinho. Cruzamento, bola fechada. Cortou, mas a bola já está dominada mais uma vez com o Fernandinho ali pelo campo de ataque da equipe do Brasiliense. Ele fez a abertura lá pelo lado esquerdo, tentou o cruzamento. Fernandinho, perto da canhota, suspendeu, meteu pelo segundo pau, subiu, prepara Fernandinho, autorizado para a cobrança de escanteio, aqui o Brasiliense do outro lado, na perna da canhota, suspendeu, bateu fechado, pensando para você na boca do jacaré, Fernandinho bateu fechado de novo, subiu, dentro do cabeça, coisa. Em cima do Júnior Chicão, tentou a passagem. Fernandinho, perfeito na leitura. Lado direito com o Elis Fran. Se botar no meio é perigo. Domina, abrindo de frente pro goleiro Fernando Henrique. Era o Marquinhos Bala, acabou correndo demais. O Fernandinho se antecipa. Foi bem agora o Fernandinho, hein? Pra lá. Tá pela direita, avançou com o Naí. Deu aquela adiantada pro Jackson. Chega Fernandinho por baixo, fez o corte. Ligação pro Zé Love. Bolão, bolão. Fernandinho pro Zé Love. Tentou a penetração. Manuel pelo meio, fez Zé Love. Passa a defesa, já sai pelo jogo rapidamente pelo Dedê. Dedê, abertura, vindo pelo Matheus. Chega Fernandinho por baixo, deu bote em cima dele. Recupera com a equipe brasileira. Turbinou Fernandinho, preparou, rolou para o Marcos Alera. Atrás, grande, balão para o Radamés é aí aqui na contramão. Inverte pro Fernandinho. Fernandinho vai pra cima do Rodan. Fez a fita legal. Saiu na boa. Liberou pro Neto. Vai ganhando fundo do tempo. 0-0 Brasiliense e Gama. Lá vem Gama. Levantamento. Bola pro segundo pau. Subiu Fernandinho. Intercepta com o Brasiliense. Vira o corredor defensivo. Esquerdinha pro Fernandinho. Meio esquerda. Vem pela altura central. Já vem pela demarcação. Ultrapassa pro tempo. Pelo Marreta. Fez a fita. Se livrou da marcação legal. Inverteu pela perimetral pro Fernandinho. Chega Vitinho em cima dele. Mira pro Fernandinho na habilidade. Costurou na perna canhota. Centralizou o Brasil.